Inclusive, Gal e Michel, hoje eu fui abrir o pacote de pão, eu nunca consegui abrir sem a tesoura. Hoje eu tô malhando, eu vou abrir na mão e abrir na mão, sem a tesora, depois Aí, trabalhar. e aí eu falei, Aí, pote de palmito que se cuide, velho. Em mim está chegando, velho. velho, saindo da jaula, porra. O pacote de pão, É duro, Michel.